Conheça o mini liquidificador portátil da Pura Vibe Shop, a solução perfeita para quem vive na correria. Dica 1. Leveza e recarga USB. Cabe na mochila e prepara suas vitaminas e sucos em qualquer lugar. Dica 2. Desmonta e limpa em segundos, sem bagunça nem cheiro. Dica 3. Lâminas potentes e operação com um só botão. Mistura frutas, gelo e suplementos rapidinho. Curtiu? Curta o vídeo, comente o que você faria com o seu, siga a Pura Vibe Shop e compartilhe se gostou. Comente "Quero" que te envio o link.